Em Mariópolis, a Ema saiu na frente do operário com Pé Binha, 1x0. Depois, o goleiro Veloso arriscou de longe e empatou o jogo, 1x1. 1. Iago fez a jogada e colocou o Mariópolis de novo na frente, 2x1. Na cobrança de escanteio, São Pedro para Dário, 2x2. A, 2. a virada do time de Laranjeiras do Sul foi no erro da Ema. Vini aproveitou, 3x2. Depois outro erro do time da casa e Giovani mandou de longe, 4 a 2. Na reta final do primeiro tempo, Biru cobrando o tiro livre descontou, 4 a 3. Já no segundo tempo, outro belo gol de Biru, 4 a 4, tudo igual na decisão. Mas na reta final, o Operário no ataque e Dário fechou o jogo. Na primeira partida da final da Copa União, a EMA 4, operário 5. O operário joga pelo empate no confronto decisivo para ficar com a taça.